Fala galera, voltamos ao canal Dias de Graxa. Já tava uns dias sem postar uns vídeos aí. Voltamos com essa bichinha aí. Ela veio aqui na oficina para fazer a parte de cima. Ela tava batendo saia já. Aí foi feito retífica, pistão novo, anéis novos, cachimbo novo, guarnição nova, os dois coxinhos também. Foi feito assentamento de válvula, foi feita a troca de retentor das válvulas. Ficou show. Aí ele tava meio quebradinho aqui, ó, você pode ver, ó. Tá vendo? Eu andei recuperando aqui para ele. Fiz uma solda interna e uma externa e dei uma lixadinha. É claro que isso aqui visualmente ele tá bem grosseiro, mas o correto era passar uma massinha, fazer o acabamento, lixar, pintar, deixar bem acabadinho, né? Mas isso aqui é a cortesia da casa para não ficar batendo, para ele não mais tarde não comprar uma peça dessa aqui lateral, porque isso aqui é caro, é salgado. E outra que isso aqui é originalzinha, né? Mais tarde nós vamos estar realizando isso aqui em motos, ó, recuperando, beleza? Tava faltando uma travinha aqui, eu soldei para ele, coloquei, porque ó, agora tá bem fixa. E é isso aí, galera. Tá de alta. Só esperar o cliente vir buscar, trazer a gasolina, que ela tá sem gasolina. E tchau pra motinha. Beleza? Quem curtiu aí, dá seu joinha, compartilhe e se inscreva no canal aí. Em breve vão ter mais novidades aí. A novidade do momento é essa aqui. A partir do mês que vem eu vou estar recuperando a carenagem da moto, lateral, os pedacinhos de plástico aí, né? Esse aqui é original. Beleza? Quem curtiu, dá seu like aí. E vamos para mais uma aí. Bora lá.